Un análisis presentado en el año 2003, teco año 2018 actualmente, cifra nanta update teco fin de abril. Mi que para que tú, un rato ribe último año, caminda, nos te mira por de mi que año 2002, puta ti un pic un bia más de 20 o un pic de 29 persona que perden en vida, puta un gemiddelde de alrededor de 20 caso nan camine na perden en vida pa anya último anya 2013 21, 2014 22, 2015 21, 2019 2016 e 2017 nos ti un pic back cu 28 persona a perden en vida. Te coa 2018 de luna de april, bo ente ora que eigenlijk nos sin e candidati 7 persona cu pa medio di acto nan delictivo a perde nan vida. Ribi siguiente slide, mi da sin comparación cu entre 2017 cu 2018 te cu awor caminda nos ta mira cu na anya 2017 luna di januari te cu april nos ta tina tur 4 persona cu a perde nan vida dor di un acto delictivo door die arma di candela, per me è più esatto, in 2018, teco april, nos tin 7. Questa è una bajada comparabile con 2017 di 50%, quindi teco april di anno 2018, no, 17, nos tin 4 caso, e per anno che nos tin 7. Che seguirebbe il seguente tema, che è ladronismo di auto, che è un tema che è passato su debito attenzione. Tentamos uma reunião de parlamento sobre o tema aqui para sobra, comparar com a ANA Promê, a ANA 2017, desculpa-me, estava de um pico mais, para o que trata de ladronista de auto especificamente, para mirar com esse a desarrollar foi de 2003, bem arriba. 2004 estava de um ANA que estava de um pico, tem essa aqui, caminho de 423 casos de ladronista de auto. 2005, 355. 2016, uma barrada, tem 241. E 2017, nós temos um aumento bastante drástico na 417. E depois, o seguinte slide, isso é bom para avisar que de 2018, até agora, nós comparamos para o meio 4 lunas de ano. Ano passado, até o abril, nós temos um candidato de 151 autos para o Guarda Horta. E no ano 2018, o candidato está 70. Na Turco, tem uma barrada de 53%. Ningú visa que en final de 2017 no se hace alguna investigación grande, que tiene alguna detención de gente que estaba responsable por un candidato de ladronismo de auto, pero también se puede reflejar en la cifra de primer cuartal. En principio está primer cuartal, pero no se trece cifras de abril también, primer una tercera parte de año, pero también una bajada pues, de 53% para lo que está caso de ladronismo de auto. Se você tem que vai depois riba aqui que sei o resultado na anha bota mira que tem um lotim um barrada se você tem que extrapolar de mesmo vou antecipar quanto lo vai guardar tá pero lotim um barrada basta substancial tem lado no history auto hasta comparar com a 2016 pero seguro comparar com 2017 que dá bota um anha pic alto me segui com o caso de atraco caminha nossa mira também e trend foi de 2003, caminho da 2004, estava um ano que tinha um pico enorme, 1094, isso é para mirar que se é seguir, me dá bula bai na ano 2004, do último 4 anos, me quedou numa vista, tá tinha candidato 685, podem cumprir que depois de a focus, já se é uma prioridade para o corpo policial, Ministério Público e Ministério de Justiça, para mirar que a constatar uma barrada, lê a evidência aqui, na ano 2005, 641, 2016 ela segue barra, vira 506, e 2017 ela segue barra, trova, vira 482. E aí aqui tem ainda, ele segue barra o seguinte slide, nós temos um candidato de 87, caso não de atraco, com o Tatinho agora aqui, e se eu tenho que comparar, com o ano passado, tem o abril, você tem um candidato de 178, caso non di attracco, e anche qui c'è una barrata di 51%, perché non sta parlando di 87 casi di attracco. Quindi c'è una barrata drastica di alrededor di 50% di casi di attracco che potete comparare con l'anno anteriore.
isi botin kuwake trend lo sigi un bahada drastico per lo che ta caso non di attracco e si non sin ku extrapolare pa chi con lo ta il risultato non è claro un po' anticipa per lo unifica con bahada comparato con aia promedio di alrededor di 50% trove con un bahada o più drastico comparato con l'ultimo aia nan. Nosta dinge sa ki tambe registra e kandidaat di straatroof, robo na ribakaya, i overval of atrako nan kuta den un lugar sera, si mi pobise asini, mita sigi bai dinge sa ki, straatroof, porta por ejemplo un cadena kuenda pasakita fo juende ribakaya, of un caso di robo kambinda nan apar un hende, porta usando arma tambe, na anya 2018, teko luno di april bota tinha candidati 142 e aia 2017 disculpami aia 2018 teko ora ki botin candidati 66 tipo di caso na ki kutami tun bahada di 53% pa lo ke ta trata robonan riba kaya pike sigi pa lo ke ta trata overval ma nemo bisa ta de un luga sera kamina na 30 eigenlijk atraka un persona e sei tun bahada leve kaminda aia 2018, bota tin e candidati 60 caso teco april, e ora ki paku 2017, disculpami, 60, e 2018 bota tin candidati 49 caso kutum bahada di orva 18%. Pita sigi, pe seguinte slide, trata di candidati persona, nanko vado detene. Pa lo che ta trata 2016 teco 2018, pa caso non di attraco. Mi dico che nel 2016 si è candidati 89 persone che vogliono detenere per caso di attracco. Nel 2017 si è aumentato il grande candidati caso di attracco che tiene nel 141. In anno 2018 c'è ainda per me 4 luna qui, ta batin 29 gente che vogliono detenere. E sa che sta spiegabile se vuoi dire candidati caso di attracco che va drasticamente e si identifica che tra buona di corpo policiale sicuro di 2000 di anno 2017 d'una su frutta non cu vuota mire il risultato tambe riflettere cifra di attracco da bomba mi bisa e sa che ma tratta di accentue aia passa durante di alcune ore di prensa quindi 141 persone non vuole detenere aia passa pa attracco 61 da battendo non vuole detenere non è bisogno di obiettere dat dus durante quando andava da bezig da commettere attracco o direttamente di Svesco, melding a 30. E sa che ta conseguenze diretto di lo che non stiamo è opsporingsgerichte handhaving con polizia di bando, informatiegerichte opsporing, disculpami, con polizia di bando, con un metodo che cammina da polizia da repartì su gente nan basare ba lo che non stiamo hotspots e hot times, Lugano cammina da conosci. Ku tin certo acto nan criminal ta tumu lugar e in momento nan ke sa ki ta conosci. Si mi bodo nu ejemplo ku nota quadra ku realidad, pero simplemente pa mi explica si ta conosci ku por ejemplo den Salinha, riba Jarason, not in caso nan di atraco ta tumu lugar, anto de montaña, tin G5 caso di atraco pa dia ta tumu lugar, por ejemplo, riba Jarason, polis nota mai reparti su hende nan do dipone do sende den Salinha, do sende de montaña. A base de experiência que não tem de quanto caso não. Um não está focus, não está opta, por exemplo, para pôr quatro rendas de montanha e para por evitar caso não de atraco tomar lugar, ou se um não tem que tomar lugar, não pode chegar imediatamente. Se ita deu essa informação correta, as porém, que duna, como consequência que em 2017 detenei 61 rendas, tantem não estava de base. Então, se pôr para o resultado não direto de esforço que o corpo policial está sendo para manter a informação correta, as porém, aqui, e se o resultado não está visto. Mi sigue il seguente slide, che tratta di chiebronan del caso, così assuvi levemente, o no, che ti un bahada tambe leve compara, disculpami, con l'anno per me. Mi gubisa che l'anno 2017, teco april, ti è candidati 161, 161 caso di chiebro del caso, e l'anno 2018, teco april, ti è candidati 151. Con un bada leve di 6% comparato con l'anno per me. E sigi, con il seguente slide, con la tratta chiebro di negozi, con l'unico tema che mi tengo visto, con un aumento comparato con l'anno per me. Caminda, l'anno passato, teco aprile, tenia candidati 77
quiebro na de negoci e teku april 2018 botin 93 caso com un subida di 16% ca tumologa di quiebro na de negoci specificamente. E sa che te cifra nan quello che ta tratta sicurezza come che era presenta. Manema explica de enture cifra nan ta mostra un bajada basta remarkable. Tem vários casos de 50% comparar com quem é para mim, caminho da bota papa, de delito não custa vida de gente, ladronice de auto, caso não de atraco, tumbada, roupa drástica comparar com quem é para mim. E me tenho visto que é esforço não que o corpo policial está sendo, pois está mostrando de dono sofruta, o único caminho que tem subida leve de 16% está para quebra de negócio. Mi dico che informação que tem aqui também e que análise que tu no lugar em corpo policial está sigui analisar onde caso não de tanto quebro de negócio na tu no lugar passine a base de boa informação de obscuring para evitar que saque tu no lugar de futuro também e nossa confia que é tendência e resultado naquilo sigui para esse de ano 2018 passine a comunidade para sigui ganha mas tanto ainda sentido de segurança. Conosce a gallina? No. Non si cammina di traha, cammina di cana. Non si mira l'effetto. Non solamente per me 4 luna di aia, per l'intera aia e del futuro per la comunità di Corso, però non può neanche questa cifra andare ad un vista che il lavoro che il corpo policiale sta facendo sta donando su frutta non proprio effettivo. Mi chiamo a tenere mi parte di introduzione te, che mi ti apri per pregunte non di prensa cammina di niente. Dank je, minister. Nós estamos começando aqui a primeira pergunta. De primeira tanda, tem duas perguntas para cada pessoa. Boa tarde. Senhor ministro, você sabe que eu quero que o ministro acabe a ser hoje, então, como nós estamos aqui, o ministro de justiça tem necessidade para explicar a base de cifra com o crime na base, ou não. A mim, eu compreendi. Então, um entende, bom, você vai trabalhar um resultado. A mim está pensando que outro. A mim quer mais tanto de a base de bom manejo explica com o manejo e o resultado de resultado concreto. Sabe como? A mim está convencido que de uma maneira ou outra pode dialogar de forma e então pode três gêneros de pensamento. Até que se bobo cria um sorte de sinergia mais grande para o crime. Para o entendo não para resolver crime. Que a mim não que me dá contra, me diz seguro que o local que o ministro acha que está. Mas você calma, mira, mas o ministro assim, porque eu estou feito tempo, o ministro está atacando, mas eu mira qualquer capa. Que não está nada estranho para mim. Mas a mim sim, está querendo com mais resultado da Duna, no momento que eu vou explicar o resultado, a base de manejo com a IVA. O que o ministro pensa disso aí? Se me pode traduzir, vou remarque, tá? Que vou dizer que o botão é positivo, que eu apresento a cifra, mas porque algo mais. Que analisar a cifra na base de manejo com a IVA. É isto. Ok. De minha apresentação, eu trato de mostrar que, segundo mim, está batendo o que a IVA no resultado não específico. É. E mais que sei, de um manejo, não por explica. De caso aqui de cifra que eu mostro, temos uma barra drástica. Mas explica de qual é a barra drástica em cada uma área que eu guardo assim, que está manejo. Agora, de meu manejo, estava tem custo que prometo me comissão, que estava custo bom que nós continuar, e tem custo que é necessário para trazer certo caminho. Nesse período que a sigue, que caminha e foral, para o que se trata, é informação que está obsporem, que estava um tool que o corpo policial tem um tempo está na minha visa, trabalhando com ele, trata de implementar, para ver que por fim o resultado não está visto para a comunidade. Mas eu que sei, me pô trek bem explica que tá tal manejo de mas ia sendo outra realidade. Para mim, cifra na aqui tá base para mim, maneira de comunicar com a comunidade. E tem pergunta em concreto, a base sei que me dou uma explicação, que me explica, mas trata de ser o mais melhor possível, para mim não quer estar correto tampouco, para mim pretender que o resultado na aqui tá de bina, tal manejo, cosco, a mim como ministra assim, me tenho duna é reconhecimento do caminho da meseta. Então, de quadro, e um cosco do na explica
het resultaat van de comité doen aan dat de informatie gericht op sporing. Maar wat we daar laten doen is die auto, met een gebied dat Miku, Sr. Ellis, voor de unie, op moment dat we nota, de tendentie haalt op de tempo van 2017, zijn er varios bij junto. Onze tra, rib un plan, hoe kunnen we policiaal dat we deze werk uit? Onze doen een directie, ting evolution continu, kun onze ting kunnen. Het plan dat je maar presenteert in het parlement, dat dan weer, por cierto, qua in sera dan weer zien dat we dealen aan die auto, seguro nang, attenderen we garage nang. Dus toen koos ik si, miku seor el specificamente, akan een hoopie zeker denk je, kon het plan dat je wordt implementeren. Para o corpo policial, outro tema que seguro de mim manejo nossa raça, está lá também do centro de Action Corso, comita que receita um motivo não que bota mira resultado de assassinato não a barra compara que aia para mim, mas uma bisa que abrir tema para mim e de mim manejo, com nossa atender com arma de candela, nossa introduzir centro de Action Corso, for de setembro, nossa comissar que task force arma de candela caminha nossa rinca, tudo é serviço não. Dat trata de uma outra forma com o fluxo de arma de candela riba Corso junto. Nanta reuni Tursiman, entretanto, Bodi e Centro de Action Corso aqui na for de Februari. Analisar a cifra nam bini com action nam preparar nam junto, comunidade Corso por Miresaki. E caminha se donando resultado. Caminha mi pobisa, por exemplo, que de action no último tempo, nos pode parar com nossa cambia e adaptar tipo de action, mas pode ser por antecipar, analisar resultado. Anticipar e aqui, para mirar que a quantidade de arma de candela que está ganhada em controle na Libacaia barra, tem 2018 com para a por meio de com, para sobre controle que nós efetuado em fim de 2017 e início de 2018, está 13 e fora a informação que tem controle na Libacaia e botar mira que a comportação de pessoa que está tá, move, por exemplo, Libacaia com arma de candela cambia. E, consequentemente, a quantidade de arma de candela que está interceptada para meio de controle na Libacaia barra. Nós, conscientes de informação aqui, tem sendo de Action Corso, está analisando e nós está adaptando a forma de funcionar e a forma de acionar que nós está fazendo. Para que seja? Se seja dois caminhos que eu vou dizer seguro como ministro de meu manejo, nossa cana, sam-sam com o corpo policial para ele, para sobrar a coisa não atrove, está esforço que o corpo policial tem, está invertindo no dia para baixo tempo, bota mira por fim o resultado. Bom, um que coisa importante que o corpo policial está sempre aqui também está a palavra não me diz assim está monitor mas nós estamos monitora porque constante que me andi inteira anha nós estamos monitor turcos então maneira ministra visa nós se trata a usar um sistema que chama informática estudo werken a de informática estudo werken é de encerrar com o bota wak e informação não com o bota registra forja informação não com o bota registra bota tra análise esse não. Então, eu vou saber a capacidade de gente que eu tenho, vou fazer uma riba e um fenômeno. Então, eu ensino que você vai ter tempo, colocar o que se chama Hot Times, que a gente disse também, em tarde e noite, vou ter o dia, se está dentro de uma jaluna, ou de março, ou de sabra, vou ter o lugar que a gente sei está dentro do bairro aqui, era escolhido para ir de outro bairro, mas agora nós temos um sistema, almoça, bairro de área de privacidade, um problema, nós estamos concentrados na área de privacidade, mas nós estamos usando coisa de monitor, para se nós virmos a verdade, área de privacidade abaixo, quizás botamos na casca ou ela sube. Então, nesse momento, eu orei, nós estamos nós flexível para coisas assim, nós sabemos que orei casca ou ela, mas nós queda com flexibilidade igual. Então, o último câmbio que eu vou fazer, passou tanto tempo assim para o AMPAC, vou ter a costa câmbio, que eu vou estar concentrado em mim ainda, vou ter a costa vai à noite. Vou estar concentrado em Jaluna, passou até e não é problema, tá? Vou ter a costa vai em Jassabra. Então, um dia não dá muito delito também. Que eu agora vou estar concentrado em atraco, vou ter a costa câmbio vai virar quebra de negócio, ou lá durante esse auto. Que eu digo, esse sistema informático surge, está pondo o corpo, está queda monitor, essa situação. Outra maneira que nós usamos também é dar grupo, dar análise, que nós temos gangues também que estão cometendo certo delinquente, então nós temos delinquente também para assumir. Se tem um grupo, ou tem um dado. Então, o que nós fazemos é que nós temos barreiras em um bairro, que nós tratamos com mais polícia de um bairro, mais polícia de um bairro problemático, então nós temos. Há e pacan também que nós temos um lugar que nós chamamos Quick Response,
Als er iets gebeurt, dan zorgen we dat we meer mensen hebben. Toen zijn eigenlijk te contribueren gewoon naar het pakken. Als we een manier hebben om een atraco in 2017, dat is 541 atraco, die kwam op 61 personen worden detenen. En onze psychische en mensen systeem aquí, tengo ahora nuestro monitor, nuestra mira, que nos tengo cambia, nuestra cambia, nos approach y nos impact también. Y me información da hobby importante para nos, ando registración de nuestra información. Sí, porque es de algo riba, lo que mineral se visa o riba mi contesta eigenlijk, mi da un hobby importante, para cifra na que voy a presentar regularmente para comunidad en Pomira. Eso parte de lo que nos está así nuestro bow, nota turora comunidad consciente de tem coisas que acontecem, turcam ainda, e tem momento que tem uma imagem, uma impressão, um sentimento que está viva, que não está tudo está correto. Se eu não apresentar a cifra na casa aqui, eu vou apontar, portar a dor de gente ali, não vou apontar, que tem uma grande quantidade de crime abaixo, 50% comparado com quem é para mim. Mas, sin embargo, é importante para comunicar isso aqui, porque a realidade é também, tem que vir a parte da mente de gente para compreender que direção o manejo está indo. Então, pelo motivo também, para mim é importante, na rua de imprensa, que me apresentar a cifra né? Aqui, me tem que dizer que a cifra aqui não estava a apresentar regularmente em todo momento, portanto, dias anos passados, nessa data, eu estava a CL, mas não estava a apresentar regularmente, mas uma turma como parte de mim, forma de comunicar com a prensa, assim como a curva de apresentar o mais tanto possível, se é cada 3 lunas ou cada 6 lunas, para assim nem me derranha, me duna, com a direção também na comunidade. Riba e manejo de banco. Bom, rato, sim, aqui, Riba. Ok, eu estou muito contente com a apresentação, como tem uma vista mais completa de trabalho mesmo. E foi isso que eu estou assim, etc. Então, de mesmo luz, me assim, pergunto, eu orei. Talvez tenha algum bairro último ano aqui que estava a guardar considerado como bairro não perigoso ou bairro não com entre medo de gente habitando naquele bairro e mesmo tem medo de gente. Me pergunta na senhora ela senhorita, vou reparar tem bairro nem também câmbio que me tem não deve mencionar me tem que mais ou menos vou saber que a de bairro me que men, tá bairro não com ordem não normal ordem mencionar ou bem relacionar com liquidação com tudo coisa aí. Pode para câmbio, tem câmbio, tem câmbio positivo. Portanto, muito trimba para visa. Sim, não é por nesse, né? Portanto, muito trimba para visa, sim, pero porta mira, pero que tem coisa que tu vai dura, te sei da dobra, pero porta mira câmbio de barrio na cupa de visa que tá problemático, porta mira câmbio de nada. Tu me quer tá pensando em tomar que cifra santa, me passou uma. Caminho para ter algum problema, e barrio não botar mencionar como barrio não problemático, pero agora aqui pode mira com hobby na interesse pode dizer quase 50% pode mira coisa ba pero atrove me te quer nosso papel diferente bem me te quer botar voor standard de e pensamento aqui também com pack and criminalidade não tá solamente justiça pero é de diferente outro minha carteira eu tenho pack é problema antes então otherwise se de gezondheidszorg, se de toeristen, met de keren dan dan eigenlijk, mensen contribueren junto también, porque se nos está, ahora que nos está traa integral con diferentes departamentos judicial, nos está traa con douana, nos está traa con cosua, mensen ook maar ministerie de leiding, etc. Pero wat we mira toch, vamos a seguir, ¿no? Si wat we mira también. Pero wat we mira también, con nosotros va el next step, want de stap is daar honderd keer onderwijs, honderd keer aan gezondheidszorg, etc. Uzen die droga, wat dat kwee, de justitie dat kwee, maar dat kwee dat onuzen die droga, het is sali bij elkaar troeven, dat mensen een kost zijn, dat ingaan en aanzien, zogaan die droga, het is drop-out samen, als je bij kwee, en op bing, en dan bij je educatie, etc. Wat dat je bij elkaar troeven, de justitie. Maar de stap is nog steeds aan zien, ook hier. Dank je. Siguiente pregunta. Minister, ik merk een positief gestemde minister die zegt dat de cijfers dalen. In hoeverre zijn die cijfers ook echt betrouwbaar? Als je bijvoorbeeld kijkt naar de aangiftebereidheid van de burger. De politie staat er nou niet echt bekend om dat een aangifte heel snel wordt opgenomen of überhaupt niet wordt opgenomen. Bij inbraken komt de politie soms niet eens langs. Wat is de betrouwbaarheid van deze cijfers?
De aangifte en aangiftegedrag van de burgers wordt ook bijgehouden door de politie. Ik moet zeggen dat dat gelijk is gebleven. Voor wat betreft dus de aangifte, aangiftebereidheid. Ook zelfs als, want ik ken die klachten natuurlijk ook. Ook zelfs als de politie wordt gemeld. En om de een of andere reden was het op dat moment niet mogelijk om direct erop te reageren. Wordt dat allemaal geregistreerd. Op zich, ik zou niet zeggen dat de aangiftebereidheid van de burgers is afgenomen, maar de laatste jaren juist toegenomen is. Of het genoeg is, is iets anders. Ik moet zeggen dat ik op dit moment samen met het Openbaar Ministerie en de politie bezig ben met een project wat betreft om het aangiftebereidheid van de burger te helpen monitoren en te vergroten met verschillende andere opties. Communicatiemiddelen, et cetera, die wij daarin zullen gaan gebruiken. Dus het is een bekend probleem, maar zelfs dan moet ik zeggen dat het de laatste tijd aan het groeien is, niet genoeg, en dat we ook in die opzichten een stap naar voren proberen te doen. Dus de analyse die we hebben is nu, wat betreft de mensen die informatie doorgeven aan de politie, dat wordt geregistreerd en dat is in een stijgende lijn vergeleken met de jaren van tevoren. Dus ik kon zeggen dat de cijfers naar mijn mening wel betrouwbaar zijn. Even een vervolgvraag daarop, want u zegt de aangiftebereidheid neemt toe. Waar baseert u dat op? Aan de cijfers, wat betreft de aangiftes die de laatste tijd zijn doorgenomen. Ik heb die cijfers niet in deze presentatie, maar de politie, kijk, op het moment dat er iets gebeurt, wordt de politie meteen gebeld. Zoals u aangeeft, ik kreeg ook klachten door dat de politie soms te laat komt. Dat de politie bijvoorbeeld, want de politie heeft natuurlijk een prioriteitenlijst binnen. Dat betekent, om maar een voorbeeld te noemen, als iemand belt en zegt, weet je, ik ben 7 uur thuis aangekomen en ik merk dat er een inbraak is geweest. Er is niemand hier, heeft dat een andere prioriteit als bijvoorbeeld iemand belt en zegt, er is iemand in mijn woning. Als er bijvoorbeeld dezelfde politieauto naar die twee gevallen zou moeten gaan, kiest men ervoor om naar het geval waarbij iemand op dat moment binnen is te gaan. Dus dat betekent dat die andere geval bijvoorbeeld de volgende dag de politie pas langskomt. En die persoon heeft het gevoel, politie duurt te lang. Dat klopt ook. Want dat heeft natuurlijk met prioritisering te maken. Maar die melding is weer binnengekomen en het wordt weer geregistreerd. En dat wordt natuurlijk bijgehouden en die cijfers hebben we. En we zien dat die bereidheid groeit en dat die meldingen groeien. Maar wat betreft het gedrag van de burgers ten opzichte van de politie, waar zien we dat het eigenlijk misgaat, is wat betreft informatieverschaffing aan de politie. En onderzoeken, et cetera, et cetera. Dus mensen die bereid zijn, die iets hebben gezien, maar die niet bereid zijn om die informatie aan de politie door te geven. Omdat ze bang zijn dat die informatie lekt, bijvoorbeeld. En in dat kader zijn we bezig met een plan om die informatiebereidheid van de burger naar de politie toe te helpen veranderen. Maar de melding van de burger neemt de laatste tijd toe. En dat is wat betreft de meldingen die de politie binnenkrijgt. Dan mijn tweede vraag, want u hebt het over bijvoorbeeld bedrijfsinbraken wat achter u staat, atraco's, autodiefstal. Maar wat ik eigenlijk mis in uw presentatie is de echte grote boeven, ondermijning, drugsdelicten, vermogensdelicten, cybercriminaliteit, daar zie ik niks over. Dat zou kunnen. In deze presentatie worden die cijfers niet gegeven. Maar deze presentatie is gebaseerd op een prioriteitenlijst die KPC, het Openbaar Ministerie en het Ministerie van Justitie zich voor ogen hebben gehad. Dat betekent niet dat er andere soorten onderzoeken draaien. Maar deze cijfers zijn de cijfers eigenlijk wat betreft prioriteit die burgers het meeste aanspreken en raken en die in dat kader ook naar buiten toe kunnen worden gepresenteerd en daar kun je eigenlijk een toename of afname aan zien. Dat betekent niet dat natuurlijk geen onderzoeken draaien naar ondermijning, geen onderzoeken draaien naar drugs, et cetera, maar die cijfers worden niet in dit context eigenlijk behandeld. Maar dat zijn wel de delicten die de gemeenschap misschien nog wel meer geld kosten dan de delicten die u aan. Dat zou kunnen, maar we hebben het over. Er wordt een verschil gemaakt tussen high impact crimes. De high impact crimes zijn de crimes die wij nu gepresenteerd hebben en die wij ook om de zoveel tijd aan de burgers presenteren. Maar die andere soorten delicten worden eigenlijk in een ander kader ook naar voren gebracht. Die kun je bijvoorbeeld in het verslag van het Openbaar Ministerie over het afgelopen jaar zien. En dus die cijfers worden niet dusdanig bijgehouden en gepresenteerd. Wel bijgehouden, maar niet gepresenteerd aan de burgers toe. Want er zijn andere onderzoeken die bijvoorbeeld jaren kunnen duren en die moeilijker zijn om te presenteren dan deze. Siguiente pregunta.
Sí, ministro, a mí tiene una pregunta, es cifra interesante, pero a mí lo tengo ganas de saber en hoeverre tiene cifra ante un build, por lo que tiene una correlación también de lo que se trata de ya, strafrechtelijke vervolging eigenlijk en afhandeling van zaken también, voornamelijk atraco, of atraco, asesinato. Pues ese netamente un copy via puta tende hobby caso di assassinato una nota soluzione. Minister può spiegare un tiki mas porta a base di cifra of onderzoek si bosan in correlatie tussen ingevonden. Bosan mi e cifra na e mi ha presentana de mi riunione di parlamento ultimo sì, ma opta mi no presentana awe den e posso trobe awe meta tabata high impact crimes mi tatu me punte i perso mi tia cifra ma presentane nel nuovo parlamento si man passata ambe toccante di e percentaje di caso anche dovoro soluciona mi dico bisa ku e cifra non tatu ora da sina cla passo per esempio e si ma chi bota tin caso in corte ku tu assassinato ku tu logana 2016 ka tu ma su tempo po bordi investiga ka voru soluciona voru presentare in corte per bono ta mire risultato precis che si mi sabo ku ovri 2016 mi dabis un cifra fo mi cabes 37% of 40% di caso non assassinato voru soluciona e non ta dunavo un bista corretta po supporta den 2018 che e caso voru presentare i soluciona dos e cifra nai non ta cifra nan ku pa anya po hobe i dun un bista concreto dice dos et un tigi mas complica però mi ta chiede, mi ta tu mi punta chi tambe, de mi seguente presentazione di cifra, nan, mi ta idun un bis, se cifra ne mo presentando nel Parlamento, si di e porcentaje di soluzione di caso, nan, specificamente, ca cosa bide di gente, pa aia den comunità. Però trove, corda bon, che nota d'una bu relazione toccante di e caso che è stato lugar in 2017, era vuole solucionar, den 2017, passò, per esempio, e caso che vuole solucionar in 2007 porta un di 2004 o 2005 tambe. Dus, e cifra è un può presentare. Corretto. Nami mi ta waxi mi ta comprende po pregunta bon bota pisando nami por ejemplo in certa investigación ta canando caminda va solucion un caso de trago si bo e sei por influencia e forma ku bota maneja pa ku futuro come maneja ku ta liba ora ki ok, ma comprende. Ok, ma comprende. Che è un po' di un'analisi, mi tengo questa cifra di caso anco, per una, di persona che perde una vita, che tipo di caso non sta quando non è relatata, per esempio, gang, quando non è caso non è relatata, per esempio, delitto non relazionale, anto che sei con e sei affettato il manejo. Corretto. Corretto, corretto. E maneggio e analisi mi posso essere presente. Mi dico bisa che per lo che tratta caso di assassinato ultimo anno di un gran candidato, tanto mi te pape di 2016 bine arriva, di con, pa sopra, sa che mi te bisa che su cautela tin un candidato di caso che non vuole solucionare ainda, per cui ti bisa si arriva e gruppo non è responsabile per come te caso di assassinato. Tanto ti conosci che ti hobby di caso non è di link a un altro, di un certo gang. Tem alguns casos que tem gente que vai detener a cabo e tem alguns casos que tem investigação ainda. E isso é a forma que está atendendo a investigação e tem de haver-se com o resultado que está dando agora aqui. Mas nem uma vista, por exemplo, para o que está tratando lá do início de auto, me pode vista com alguma ação dirigida para a gang que está responsável lá do início de auto no fim de 2017, está explicando a candidata de barrada que está tendo no início de 2018. Pa sobra corpo policiale focus riba certo gruppo nan. Lo svolge parte di prevenzione. Se mi dico bisa che parte di prevenzione, a pesar che corpo policiale comissà, non sti in stapna i progetti non andando con il settore privato, con massa di 2018 lo può mirare a manifestare. E se significa che il risultato non porta massa lentador si può seguire il traiettore preventivo. Camminda un ende messa a se suerso per evitare
Kusse auto te worden daar. Dus si analysis die cifra, dat doen een bista ribe manejo que bota hierbij afecta certo tipo de criminalidad de un futuro. Manejo visa cifra, lo que te trata asesinato especificamente de un tiki más complicado para sobre investigación de tuma, hopi via voral o rantar el atan again, da tuma un tiki más tanto tiempo para solucionar. Pero el hecho que bota un bista ribe manansi, tiende a ver y que de cierto caso bota hende detener más que al final, bueno, a terminar el caso, hende bota condena ainda e por tindia ber com base. Não, mas uma figura e grupo não é responsável com mais caso de liquidação. Ok, Dan. Sorry, importa a metade é a pessoa que eu vou detener, está responsável com mais morto, está simplesmente com nós por a boa vez, sim. Correto. Para nem me sei meio também. Então, o caso é uma mostra que não está solucionado, mas nota un caso que está para dar rey por visa puede bombar el ministerio para evaluar castigarle especial análisis o para poner pero poner línea en op en un tiki complicado en tipo caso. Ok, danke. Siguiente pregunta. Ministro, ¿puede en cifra de edad especialmente para el delincuente nango takai body hobby na? Mi pohañele eigenlijk basta fácil. Mi no tiene por parte de impresión pero puede basta fácil sí. Sí. Cuerpo policial te trae un perfil con tu first offender o con tu curricular. Correcto. Déjame poner así. Esta batalla, algo que nos está batalla así. Caba, en 2013, nuestra curva de AGC. Pero está ver hobby esfuerzo de cuerpo policial, ¿no? Que me ha botado el síndico para traer un core business para el rato. Tiene sentido que el foco está arriba en género. Pero hoy que batalla en algo con enkele, si me quiere ayuda, volksgezondheid, si me quiere ayuda, onderwijs, información en enkele que me digo generar en tambe. Que me di edad de persona, es gender, que me di gente muy afín de hombre, está by school, afín o está by school, que nivel de school está by, está by para tener un casi familia, con mamá, con tata, afín está by, no sé, hace si un año, nos podemos mirar aquí que está también, si me dirá hasta 2016 o 2014, pero mira también con cosas que hoy de nuestra pensa, y está así la manera de nuestra pensa también, que pasó escolta más abajo. Pero mira la familia aquí para, pero mira también que no está atrás, o no está atrás. También tú recién nos mira también, pero a través de la cosa nos un esfuerzo muy grande, para nos saber, bien, el policía que está teniendo toda la información, estava dando mais de informação de base abundanciale para é bem sim da tomar tudo em informação aí andou eu botei na local quando se chama seis foram ira não para botei nem persona andou tá sair hora que tá tendo a foto lá que vai dos botou busca mais sobre é boas que botou busca sua achtergrond eigenlijk a outra bomba me disse nana essa é parte de polícia se não significa que o ministério público a tomar ali e organização na maneira classificarem e reclassificarem essa cifra aí tem. A base de análise, se também o Ministério Público a começar que manejo de turuori, babo e top 6. Caminho de lista de pessoas que está quadra em um certo perfil, idade, até com 24 anos, candidato de caso que caminha na vida em contato com justiça e caminho da base de seba começar a ampar top 6, com um ampar mais amplo. Caminho de botar atender com a família, caminho de botar atender com a parte escolar, caminho de botar atender com o romano, chiquito de dieta, volg. Até ampar que está a ribada em velhos, que está situado aí, sei. Que vem de análise se está a ordem, sim, de caso, e o corpo policial a começar 2016-2004, pelo Ministério Público e reclassarem em outra organização de anime over. Pelo motivo, e se vamos passar em relação a firmamento de protocolo de top 6, caminho da tai bambai bini seis regisseur pa sigi hibe proyecto ki di un forma mas amplo e plamele como un forma di trabau di un comunidad kaminda solamente yo reclaseren pero reclaseren grandi tambe tabai sigi funcionare be tipo di funcionamento ki dose analisi se ta worda si de casi no di cuerpo policial pero do di organizasyon manera reclaseren yo reclaseren i ministerio publico si pa bo adapta un manejo dirigir be grupo como sa de grupo vulnerable e e sua família, para sobra aqui está sali fora de análise, se que o fator não socioeconômico, me está pone acentuê para ser parte social o bebiatal, o mais importante que o fator econômico diretamente também que tem efeito
di me si claro marana c'è tambe. Ma nemi da bisele, pobreza non ta ponu gente binde in contatto con giustizia. Ta factona sociale ovvia ta ponu bini e combinazione di problema nan sociale e problema nan economico por hibinana mas facile. Dus e analisi sei ta wado assi e ta guia un certo manejo tambe specifico mas coordinato di attorno in question. Mi dingo spiega hude un caso di un veiligheidshuis na ki, por ejemplo, botin, idea atendimento ku top C, un organizasyon mas importante ta sete wilhuile kruis. Ku ta analisa oran din da kas, rumanan, muchanan, di kong pa sobre momento ku din kwadra nun veiligheidshuis, ku analisa ku un detenido, por ejemplo, ku ting 20 ay, of 22 ay, e ting rumanan chiquito, 10 jesun ay, ku tambe ta biba de mesmo situasyon sosyal ekonomiko ku ne, e como tal, porta susceptibel pa ba emes un kaminda ta komisa atende kun nanta me fori trampang junto ku skolan ku ta representa idanan junto ku organizasyon di bari ku ta minanan dos e analisis ta tumuluga i ta hiba na un manejo pi mas amplio i coordina do di mas aktor te kamene me ser da corda hobe nanta skor mas alto mi bobi sabu si quanto mi no bobi sabu fui kabes ku e linha di candidati hobe nan ku ta viniendo in contatto con criminalidad ultimo año non ha subito sì e cifra specifico mi non ho visto ok, danke nos è seguente mi ultimo pregunta a me ti chiedo di un sistema di governazione che dobbiamo dirigere il barrio e mi ti chiedo di spiegare di nuovo di come però l'ultimo año qui siamo qui 2017 per 2018 ma riparato, se mi si pregunta quanti bari ora, ma riparato, per esempio, il bando bau, di alcun bari che di repente come si scorre più alto, mi tem quiebro di auto, che para canti la mano, of area turistico, attracco di un appartamento, intendo per passare droga per Ulanda, eccetera. Ora che constata assunto na grande certo bario, no? A parte que o polícia corre extra, você não sente que o defeito é todo de Kiko e informação que também há algo que informação assim, né? Me quer questionar para perguntar. Me dá um bario como exemplo e é o que você disse não está correto. Não é um bario de Westpoint. Quando é ano 2016, está tem uma quantidade de quebra na de auto, ladronícia, canto e alemão. Preciso, mas não é você disse. De ano 2016, o corpo policial não somente de patrulhagem a começar um tipo di samo working con abitanti nel barrio. A commissione training per abitanti nel barrio, che a commissione anno passato, il luna di giugno, se mi noterà. A commissione train, lo che non chiama un tipo di patrullaggio di abitanti nel barrio, junto con il corpo policiale. E cifra nel barrio di West Point, specificamente, abbacco 90% per lo che tratta in barrio. Ora, è da spiegare, dorco e trabou e a conexão entre o corpo policial com a comunidade a crescer, pero também dorco tem certo gente não que está responsável pelo delito que agora detém. Pero o que passa é funcionamento entre o corpo policial que varia cresce de tal índole e também parte social, mas também digo isso, que é virtual que ser seu rol de ser mais importante que agora institui de 2017, ano 2017, que está coordenado hasta a parte social e seu contato com a organização social para atender em barrio. Nessa parte do Bureau de Research, não somente sua tarefa está a parte, sua tarefa não, a parte investigativa para mim, mas a parte de coordenação e contato com o barrio, que está responsável por mim. Nessa altura, sim, me precisava de ajuda com o barrio, e eu especificamente, e caso não há com 90% de quebra de auto, quebra de casa, etc. etc. Então, no momento que a informação entra no corpo policial, um sistema de análise está ambientado, um sistema de funcionário e reaccionário, dentro do barrio, setup e relação, e a base se determina junto que barrio, como você segue atender com um barrio específico. Me dou novas perguntas como um exemplo, me tem seguro que tem mais, mas aceita uma forma que a polícia atender e de enquadra que o Ministério de Justiça atender com a problemática aí específica. Não coloco alguma coisa no outro clube, só me sabe como me dá para ver e me dá essa comparação com o qual que vem de lante e aí não promessa se traz. Correto. Então, me não menciona barrio, pero mi, onde aceita onde não também, non mi sono nome però, di barrio. No, mi sta consigliando, però lo che mi sta chiamando specifico, ma mi sa West Point, perché di West Point mi può mostrare che tiene un barrio di 90%. E ora in un'altra quadra che di West Point, l'ultimo anno, 2017-2018, tiene subita. Giustamente tutto lo contrario, tiene un barrio di 90% di casa, di chiebro di auto, chiebro di appartamento, eccetera. E ultima pregunta?
Buongiorno, signor Reales, buongiorno, signor Grigori. Mi pregunta, mi dà una cifra della grete, da dare il nostro veiligheidsgevoel un boost a ora qui, con la mia imbarata. L'altra banda, mi dà mira, di un barrio non con il cuore, che nota solamente l'esforzo di corpo poliziale, che pone con meno criminalità a tutto il lugar. Casi tutto il barrio di un WhatsApp group. Toeren, heende, kaminde met abie, wat daar maasje rustig mee is. Nanta kwebe auto bij kunne, pero nanta drinta die hebben auto, kwebe batterie, kwebe piezen nanke kosten bij kunne. Dus die een ander type die criminaliteit te maanden lokaal worden ki, ku solamente is een, die kwebe een auto bij plume, somewhere, een ander kaminde. En dus zei dat pone ku, met dat keren, dan wel, dat een esfeerse die communiteit mee is, WhatsApp group. Je hende in camera na nan kas. En dan GPS de naar auto. En een aantal commissar pone start onderbrekers, fabrikanten en dus die geen kosten te maanden lugar a hora aquí rond para nós meer seguridad. Es eito uno. Para bini back riba e veiligheidsgevoel toen pari luna pasa, ain pasa, nós tem dos casos de massa assassinato berg alto na Jamaica weg. En dat zien ik dan, ku signor Sambo, tambien seca, ku signor Heiko de Jong, en dan je kost een kwabin di lanti, da ku nosting asina tanto arma na corso, ku ta incontrolabel. Dus de bom ku nosting meer cifra na, de bom pa nos boost di nos veiligheidsgevoel. Pero, guardando riba lo que a bisa bia pasa, nu de bisa, conta para ku combatimento di e entrada di tanto arma di candela, porta e a pensione sì, però entrata di arma di candela porta a cominciare a fare altre cose perché questo poco di anni polizia tiene un controllo quando uno viene a correre con un pick up quando ora vai a un pick up tutti un arma di candela e dentro porta non c'è un'altra maniera di correre rond sconde una arma of vista a me non significa che a quita tanto arma mirando tanto lo che il signor Heiko de Jong tambe bisa un pari luna passa che non mi te comisa riba e di dos mai baia pro me of no mi te comisa riba pro me bota papia di e esuerso dan comunidad haciendo pa ayuda evita criminalidad es eta verdad e si vos escucha lo che ama papia combattimento effettivo di criminalidad dor di gobierno so non è possibile e non è effettivo. Non è che una cosa sia tutto il cammino del mondo. Quindi tutto il cammino del mondo, se non si pone cose in contesto, ma sopra è sviluppo tutto il mondo, non è che una cosa sia tutto il mondo, in tutto il paese sviluppato del mondo, e il paese subdesarrollato anche. Quindi non mi che corregire per non fare in maniera che una cosa sia tutto il mondo, certo passo, non è così forte per aiutare, evitare che una vera vittima, tutto il cammino del mondo, messo in desiderio tutto il lugar, e partecipazione di comunità, di aiuto, bringa criminalità, è importantissimo. E non è un desiderio negativo, è un desiderio giustamente positivo. Ma sobre maneira che il crimine sta desarrollando ora, che è l'unica forma che realmente può bringa crimine effettivamente, da ora comunità e governo partono junto per siele. Questo trajecto di WhatsApp group, organizzazione di barri, è un trajecto che mi può pensare che il corpo policiale sta aiutando a barri a organizzare. Il corpo policiale sta drentando barri, aiuta a organizzare WhatsApp group, aiuta a setup group di controllo. Incrociando l'ultimo consulto di barrio con il nostro team, Tabata, in Grotenberg, cammina mi messa a bainana, cammina un messa aiuta, junto che barrio, organizzando l'organizzazione di barrio, passate up. Passa, è punto simple, ta? Con polizia e corpo policiale non potete tu cammina. Dus, juist parte di nostro manejo, ta? 30 barri, na, junto con barrio, setup aiuta a questo livello di sicurezza. Dus, se nota, con la comunità arriva su me so sì e sei tamme un passo che ti guarda tu ma tu cammini nel mondo per gobierno giustamente incoraggiare sei consciente come notte tu cammini in comunità engagement con comunità sano ti aiuta a soluzione dus le segui cresce bota papi di tutto tipo di forma anche la comunità ti aiuta per compattire la donizia di auto tu consigli non smessa incoraggiando non smessa sinta con vari tipi di gruppo non signor Eli smessa sinta con vari tipi di gruppo non si sinta con sicuro nella mesa aiuta non desorriare e push per desorriare tipo di forma non si sinta qui per bringare non sta base il seguente stabile tengo bevira forma una plataforma nel corpo policiale cammina aiuta comunicazione con comunità
di forma digital pa facilita e evita una inda des es persona che orma pa pe ore ma bisa cuti un plan preventivo con quel policial da bisa cune per cu den di dos mitare e che lo mira effetto di jama si non sa sine junto con candidato junto che non tutto un esforço of un desarrollo que está para los for di governo tiene nada de ver con ele, está justamente encorajando, porque é a única forma que o rond mundo está demonstrando que está dando um efeito real. Esse é um. Vou de dois partes, sorry de mim, Cosmo Luida, um rato, vou de dois perguntas. Outra maneira de arma. Eigenlijk hoe ze met de zitten lukken maar bisa. Maar neem wat de bisa, want de kwade er weer die prensen goed te zien, kan mimes, solamente señor de Jan mimes a reconocer, maar ze danken, a reconocer, kon ons niet demasiado arma ni candela ribagaya. Per motive e institui e task force arma ni candela, kabire sendo de action corso. Mimes a bisa worry, ke candidati arma ni candela kon ons a confisca e detener de suez, a aumenta drasticamente. Pero, kon mes un momento non se ripara, kwa base de esfuerzo nai, e control nai, Ribacaya é candidato que nós estamos andando de banda trove. Mas a verdade e a comportação está cambiando. Porque ainda não está consciente que tem certa tomada de controle, tanto como tal, na forma de funcionar diferente. Nós podemos parar, tem Januari, por exemplo, tem algum caso de tiroteio, caminda, ainda não tem arma de candela onde com caminda, problemas a suceder, não está vai e busca arma e vem back. Desde um caso que nós estamos em nota. Que está um cambio de comportação. Agora, que tem cambio de comportação que você não. Você tem um cambio mais leve, para não usar arma de candela mais. Mas justamente pelo motivo de instituir o centro de ação, caminho para analisar a comportação aqui na ANAN, ou para ter cifra na comportação, para atender com o cambio, que é, por exemplo, a comunidade Pomira, que roadblocks que nós começamos com ele no início de ano, não se adaptar. Não se esse tipo de controle, mas vamos reparar. Dor de assinar, a gente está vira consciente, a comportação está cambiando, então eu tenho que focar em outro tipo de controle e ação específico. Então, esse é justamente o trabalho de informar e recreto upsporing e de centro de ação, caminho nossa reunião toda hora, analisar ação, preparar ação, analisar cifras. Então, tem coisas que você seguir, desenvolver cada dia, então, a maneira surreal é essa, bota que da monitora e bota confia que desenvolve que está tendo. Den primeira fase de ano aqui na ANAN está remarcável, passou a papel de barrada de 50% de barrada remarcável. Nós espera que esse esforço que nós acende, monitor e análise aquilo pouquinho que pode seguir mantendo e desenvolver aqui para esse ano também. Ok, danke, minister. Nosso slide off. Ok. Mas danke para a sua presença de AVE. AVE estava na conferência de prensa de dia 17 de maio. Namens minister de Justiça, me dê um danke e até uma próxima ocasião.